Have a nice work. Thank you. A crise é enorme, mas a responsabilidade é maior. Estas palavras me acompanham ao longo de muito tempo. São as palavras que tenho usado para melhorar a minha postura dentro do ambiente de negócio, para poder exponencializar os ganhos, para poder espalhar conhecimento e gerar oportunidade às pessoas à minha volta. Caro empreendedor, estou aqui para lhe falar que existe um mundo pintado sobre várias cores, onde nós podemos desenhar os melhores projetos, onde nós podemos fazer o melhor estudo de viabilidade. Mas na verdade, na prospecção daquilo que são os nossos objetivos, as nossas metas, existe muito por acontecer. Eu quero lhe dizer, seja bem-vindo à vida real do empreendedor. Você precisa dormir tarde, você precisa acordar cedo, você precisa abdicar, por vezes, da própria família para conseguir salvaguardar outros interesses que venham a salvaguardar esses interesses deixados de parte em alguma hora. É necessário que você feche os livros, que você comece a praticar o conhecimento já obtido, que tenha uma visão mais aguçada sobre a realidade, que conheça outros mercados. De certa forma, isso ajuda a manter a robustez e criar uma verticalidade acentuada que lhe permite fazer melhor do que ontem. Hoje é igual ao nosso futuro, é igual ao nosso passado, pela simples diferença de que estamos num ambiente inóspito, estamos num ambiente em que cada vez mais somos chamados à responsabilidade dos nossos atos e somos chamados a fazer diferente. Porque, como dissemos a princípio, a crise é enorme, mas a responsabilidade é maior. Então vamos falar sobre crise e responsabilidade. Crise é a desfragmentação de uma certa oportunidade, de um certo ambiente, ora havido, que já existia no caso, e que dificulta de alguma forma, cria constrangimentos a um processo que era normal. Em meio a isto, para se manter de pé, para se manter coeso, para que as empresas continuem, é necessário sermos responsáveis. Há uma forma de dizer dentro da Estagiários Finanças, a empresa da qual sou fundador e CEO, que é seja responsável com a tua pobreza. Caro empreendedor, por vezes temos as manias dos milhões. Pensamos que é necessário haver milhões para se começar. Este império, a mim atrás, começou com 10 mil kwanzas na altura, valendo quase o que vale hoje, em 2013. Com as pessoas certas à volta, conseguimos dar volta a uma conjuntura que se aproximou em 2014. Não tarda 2015, as pessoas conheceram o ano em que a crise penetrou no nosso país e se espalhou pelo mundo à nossa volta. Com isso, quero dizer que é necessário criar um ambiente para melhorias. As pessoas à nossa volta determinam em grande parte o nosso sucesso. Por vezes não percebemos a influência das pessoas que estão ao nosso redor. Mas ora vejamos então. Um ditado muito antigo diz: diz-me com quem tu andas e eu dir-te-ei quem és. Por essa via acreditamos que é intrínseco que nós comecemos a perceber que se queremos atingir determinados objetivos precisamos ter conosco um vetor que indica um sentido e uma direção. Naturalmente, por esse ponto de vista, o sentido e a direção vai ser marcada por onde a gente anda, com quem a gente anda, o que a gente faz nos tempos livres, com o que a gente fala quando estamos na escola, no local de trabalho, nas ditas nossas paradas, nas redes sociais, com quem a gente interage, o que a gente segue, quais são os ambientes em que a gente procura se hospedar. Isto, de certa forma, cria-nos já uma imagem geral
de como será o nosso sucesso, de como será o nosso fracasso. Olhando para esse prisma, quero lhe dizer que poupar é coisa do passado e investir é coisa do futuro e é para lá onde a gente vai. É necessário que cada um de nós, responsáveis pela nossa condição social, boa, média, má, consigamos de alguma forma investir. Mas podemos dizer que não temos nada para investir. Existe um elemento que é igualzinho ao dinheiro desde que a gente existe. E tomamos por isso a expressão de que tempo é igual a dinheiro. Se tu não tens 10 mil kwanzas, 20, 30, é necessário que você utilize o recurso mais precioso que tens. É um recurso pelo qual os empreendedores, os investidores, os milionários lutam para obter cada vez mais. O tempo acaba por gerar todas as riquezas que existem. Nada acontece sem que o tempo se move. Então procure fazer uma análise de como e onde e com quem você investe o seu tempo. Isto poderá lhe ajudar a criar ganhos nos seus negócios, a lhe deixar muito mais focado, a conhecer os meandros das negociações que tem à sua frente e poderá lhe ajudar a desenhar um melhor prospecto para as suas finanças. Gostava de falar muito mais sobre o tempo, mas eu vou falar sobre a responsabilidade que requer o tempo. Nós precisamos de tempo para dormir, para acordar, tempo para trabalhar, para estudar, tempo para lazer, para fazer negócios, para descansar. No entanto, em tudo isso temos apenas 24 horas. Na vida de um empreendedor, podemos afirmar veementemente que 24 horas não são suficientes para poder gerir, porque a carga horária de 24 horas dividida por todos os compromissos diários acabam por ser insuficientes, razão através da qual terás sempre um homem de sucesso que de alguma forma deixou pessoas queridas de lado, que de alguma forma deixou amigos de lado, de alguma forma deixou uma infância, uma juventude, deixou uma vida adulta de parte. Porque para seguir os nossos objetivos é necessário termos uma verticalidade acentuada e uma postura firme diante das avalanches que aparecem. Falar de avalanches no mercado dos empreendedores, nós podemos falar de vários entraves, situações que desfavorecem o clima de negócio. Então, em meio a estas barreiras, um conselho que tenho para si é: procure transpunir todas as barreiras. Não existe degrau nenhum que não se suba. Não existe nenhuma barreira que não se quebre. No entanto, a força vem de dentro e não de fora. É necessário que tu sejas a tua própria motivação. É necessário que você continue procurando pelo melhor para si. Por vezes na vida, a raiva ajuda muito mais do que a alegria. A história de todos os grandes vencedores, de todos os grandes milionários, de pessoas bem-sucedidas nesse mundo, é sempre marcada por um ponto que nos remete a um ditado antigo: dê-me um ponto de apoio e eu moverei o mundo. Essa palavra, essa frase nos mostra claramente que um ponto de apoio para mover o mundo significa que essa pessoa não tinha absolutamente nada para poder ir para frente. No entanto, é necessário que estejamos atentos, diria, às oportunidades à nossa volta, que nascem todos os dias que a gente acorda. Todos os dias existe uma oportunidade nova para nós. É necessário que você esteja atento a essas oportunidades e agarre-as. Aí vamos entrar num elemento que eu gosto de falar à vontade sobre decisão. Existe uma grande diferença entre tomar uma decisão e tomar uma atitude. A decisão é o primeiro passo para chegarmos a uma atitude. Tomamos a decisão de ser empreendedor, idealizamos um plano cor-de-rosa de que com X mil kwanzas, com X milhões, conseguimos isto e aquilo. No entanto, a vida real é muito mais dura. Daí vem a questão da atitude. Como você se posiciona? Como é marcado o teu posicionamento? Será que você consegue se impor no mercado? Consegue
suportar condições inóspitas para a realização dos teus sonhos, é necessário que você faça uma prospecção daquilo que você deseja alcançar para poder encontrar forças suficientes para dar mais um passo para frente e começar a sua vitória. Vamos trabalhar por a mão na massa. Eu que vos falo, sou Edson de Oliveira, tenho um recado para si. A crise é enorme, mas a responsabilidade é maior.